quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it. Em Brasília, 19 horas, boa noite. Aqui Goiânia, Goiás, 7 da noite em ponto. Começa de imediato a edição especial de domingo do telejornal A Voz de Goiás. Exclusivamente hoje, domingo, como acontece todo domingo, de bairros, das necessidades, em 7 deles. Todo domingo, por Goiânia inteira, pelas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, com alcance superior a 107 milhões de pessoas, e com mais de 3 milhões de seguidores, eu, Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico e prazerosamente voluntário, sem custar um centavo do seu dinheiro público, aqui chego para mostrarmos as necessidades de cada bairro em Goiânia. Aquilo que o prefeito Iris Rezende não pode ver tudo em uma cidade de quase 1,5 milhão de habitantes. 3 horas da tarde em ponto aqui em Goiânia, Goiás, neste domingo 1º de outubro de 2017. Nessa nossa cidade linda, querida, plantada no meio da luz, sempre com este sol para todos. Um abraço, querido, para você também. Muito obrigado pelo carinho. Aqui teve mutirão ontem da Prefeitura de Goiânia. Ontem, sábado, dia de mutirão aqui no setor Novo Mundo. De novo, pintaram meio fios. E aliás, um abraço, querido. Que aliás, já pintaram no dia do Goiânia Gin, o antigo Carná Goiânia, naquela torre ali, Dudu. Aquele espaço ali, foi a festa, Dudu Aritana, do Carná Gin. Aí pintaram meio fios. Mas este problema aqui é grave, prefeito Iris Rezende. E todos os seus funcionários e secretários passaram por aqui ontem e se esqueceram de algo que provoca acidentes, que provocam mortes. Logo, vidas estão em jogo. Diversos moradores, liderados pelo morador tradicional deste bairro, um abraço, querido, o Agnello Mesquita, enviaram no meu zap pessoal 982384444 reclamações. E daí o motivo, depois de minha entrada ao vivo hoje 11h30 da manhã, agora de novo à tarde e às 7 da noite em ponto, aí juntaremos todas as 7 necessidades de 7 bairros de Goiânia, como eu faço todo domingo. Revezo entradas ao vivo durante o dia e às 7 da noite apresento o telejornal A Voz de Goiás, que é inteiro, exclusivo sobre bairros. O Agnello Mesquita está aqui comigo, Dudu Aritana, para falar deste local onde estamos. O Dudu pode abrir a imagem, você vê o movimento de carros. Veja aí a imagem pelas 25 redes sociais do Cajuru, e que na verdade não é esse o nosso principal motivo para estarmos aqui. Agnello, um bom domingo para você. Qual realmente é o maior motivo que o mutirão acabou não vendo? Obrigado, Cajuru. Obrigado pela sua presença, a toda a equipe do Cajuru. Olha, eu quero mostrar, né, diante a vocês, a presença de vocês, que é o seguinte, simplesmente, se você reparar bem, não tem meio fio, ó, fora na Cruz Alta. Exatamente. Entendeu? Falta meio fio lá. Falta meio fio. Se vocês andarem pela Avenida Taubaté ali, a Rua Taubaté, sem meio fio, quando chove,
desce toda essa terra para o asfalto. Quer dizer, agora chuva. Agora chuva. Se tem o asfalto, não está adiantando. Outra coisa também, esse lote da Selva, no caso... Esse lote aqui? É, esse lote aí da Selva. Eu fico assim indignado. A Comurg vem cá limpar e eu acho que ela não está pagando a Comurg, a multa para a Comurg, da sujeira que é esse aqui, olha. É uma poeira para nós, tem um asfalto, só que nós temos essa poeira aí. E essa poeira vai tudo lá para dentro de casa. Cajuru, na época dentro de... Dentro da sua casa. Dentro da, da casa de outros. Isso, da nossa casa. Vou deixar bem claro. Na época de poeira, que tem muita poeira, nós sofremos com isso aqui, ó. Nós sofremos com isso aqui. Agora, se fosse o contrário, nós tivesse um lote da prefeitura e a Selva do lado de cá, nós já tinha sido multado há muito tempo. Agora eu quero também que vocês responsabilizem por esse lote aqui. Cuidar desse lote, Prefeitura de Goiânia. Já que a Selg está tão amiga de vocês que não resolve o problema, ou não sei se vocês têm medo da Selg, entendeu? Pega também, faz eles pagar a multa dessa sujeira, dessa imundice que está próximo ao senhor Iris Rezende, ao Paço Municipal. Ninguém aguenta. E aqui, além de tudo isso, falávamos de vidas. O Aguinaldo Mesquita vai também retratar este outro problema na hora do pico, no dia a dia, de segunda a sexta, aqui no Jardim Novo Mundo, exatamente neste cruzamento onde estamos. Aqui é a Avenida Santos Dumont. Perfeito? Avenida Santos com a Rua Cruz Alta. A Rua Cruz Alta. No caso, ela é uma entrada da BR-153. Eu não sei porquê, se vocês olharem bem, as tartarugas estão todas arrebentadas. Olha só. Obrigado. Se estão arrebentadas, porque isso aqui é entrada de BR, da BR-153. Isso é um trânsito pesado, senhor Iris Rezende. É trânsito pesado. Neste caso, o que, que tinha que acontecer? Colocar o semáforo nesse local. Claro. Aqui, rotatória. Aqui não tem semáforo, não tem mais. Senhores, isso não existe mais rotatória. Aqui, caso de acidente envolvendo motoqueiro, porque eles passam no meio, no qual colide com o carro. Então está muito perigoso. É preciso que vocês, quando vocês estão vendo um movimento agora... Olha que hoje é domingo. É. No qual, uma hora dessa, uma hora dessa. Imagina segunda a sexta. Imagina só no decorrer da semana. É muito perigoso esse local, viu, Cajuru? É muito perigoso mesmo. Então esses são os principais problemas que o mutirão esteve aqui ontem e não tomou conhecimento, Aguinaldo Mesquita. E olha que eu fiz, deixando bem claro, eu já fiz essa reclamação dos meio-fio aqui da rua Taubaté, da Avenida Santos e Cruz Alta. Há vários meses, vamos contar aí? 8 meses que eu já fiz esse pedido. Meu Até Deus hoje, nada foi feito. Esse vídeo vai amanhã cedo para o prefeito Iris Rezende. Aliás... Tá na Avenida do Ouro lá, ó. Hein? Avenida do Ouro. Avenida do Ouro. Ouro. Avenida do Ouro. Eles começaram a fazer a reforma lá, nem terminaram a parte de baixo, já querem começar a parte de cima. Começaram a fazer a reforma, mas... É, lá, terminou uma e já começou a outra. Não, terminou uma e já começou a outra. Começou, ou seja, tá com cara de que é obra que vai ficar pelo meio do caminho. É o mutirão do batom. Exatamente, o mutirão do batom. Obrigado. Não é verdade? É verdade. Impressionante. Essa história de pintar meio fios é sempre assim. Aguinel, um ótimo domingo para você e para sua família. Obrigado, querido. Eu que agradeço. Eu estou à sua disposição, meu WhatsApp está à sua disposição. Obrigado. E não havendo providências, me cobre novamente, eu volto aqui e vou para o prefeito. O prefeito me convidou para conversar sobre o centro diabético, eu não sei se eu vou, mas creio que vou por respeito a ele. Até para ver o que a prefeitura quer fazer, quer ajudar, embora não precisamos nada da prefeitura, porque já estamos com tudo pronto para viabilizar o centro diabético agora, neste mês de outubro, e darmos início definitivo. Serão 4 cirurgias mensais, além de todo o atendimento deste nosso Instituto Diabético, conforme minha promessa. E parece que agora o Iris vai cumprir realmente a sua palavra, graças a Deus, por isso eu esperei e fiquei com calma, esperando por esse dia. Então amanhã eu mesmo vou entregar esse vídeo pessoalmente, de repente na mão dele. Prefeito, beleza. Eu que agradeço. Eu que te agradeço. Obrigado. Agradecemos a vocês todos, um ótimo final de tarde. Daqui a pouco, às 7 horas da noite em ponto, toda a edição completa de todos os bairros visitados, suas necessidades, no programa A Voz de Goiás, 7 da noite, pelas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial. Aqui, setor Novo Mundo, onde o mutirão esteve ontem, mas se esqueceu de ver estes problemas todos relatados por diversos moradores aqui liderados pelo Aguinel Mesquita. Agradecidíssimo. Portanto, direto ao mutirão
que o Íris não vê e o Cajuru mostra. Manda pro ar. Seguimos neste domingo, 1 de outubro de 2017, senhoras e senhores goianienses, jovens, goianos, meus únicos patrões, brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente. Primeira notícia estadual, Ministério Público Federal de Goiás. Novo procurador encara polêmicas. Ailton Benedito diz que enxerga a realidade que outros preferem não ver. Tem toda a razão, doutor Ailton, e confio plenamente em sua honradez e em seu trabalho neste Ministério Público Federal, que já tem como exemplo o procurador Mário Lúcio de Avelar. Vamos de imediato ao residencial Olinda, na região oeste de Goiânia, pois mais uma obra abandonada. Manda pro ar eu e Dudu Aritana. O mutirão que o Íris não pode ver, o Cajuru mostra, colabora e pede solução domingo 1º de outubro, residencial Olinda, região oeste de Goiânia. Aqui literalmente pisaram na bola. A gestão Íris e Paulo Garcia prometeram uma pista de Cooper para a população. E essa pista seria ao lado do bosque com a vegetação nativa. Agora, pasmem, chegaram, iniciaram as obras, gastaram milhões com terraplanagem, mas como toda obra da prefeitura, parou e ficou abandonada. E moradores da região oeste sonham com a pista de Cooper e com um bosque lindo, mas até hoje somente na promessa. O mutirão da região oeste é só pintura de meio fio. É brincadeira, não? Dudu Aritana, a voz dos bairros, com a meta de visitar 500 bairros. Agradecidíssimo. Eu tô aqui com a Diane. Diane, há quanto tempo é prometido para vocês essa questão aqui da pista de Cooper aqui do residencial Olinda, que liga ao Aruanã? Olha, eu moro aqui tem 7 anos. E desde esse tempo já prometeram fazer essa pista de Cooper. Tem esse mato aqui que é uma vergonha. Eles não prometem, não faz nada, né? A gente fica aqui com medo de segurança. A pessoa vai atravessar, tem que atravessar no meio do mato para poder dar acesso ao outro lado. Se tivesse a pista de Cooper, ficaria bem mais fácil para poder desenvolver, as crianças passearem aqui, as mães virem com as crianças, com o cachorro, andar. Eu tenho um comércio aqui, eu tenho que ficar presa no comércio com grade, porque a insegurança é muito grande, falta policiamento também aqui, né? E a gente precisa dessa reforma aqui, dessa pista de Cooper. Você pode olha o mato aqui, o jeito que tá. A noite fica uma coisa... A noite fica horrível, o pessoal desce do ponto de ônibus aqui, para bem justamente aqui em frente esse mato aqui, que era para ser a pista de Cooper. Então não tem iluminação, não tem nada. Quem vai descer aqui, desce. Eu tô aqui no meu comércio, eu vejo o pessoal descendo, desce correndo com medo de assalto, né? De gente passando aqui o tempo inteiro. É uma escuridão aqui à noite. E falando em assalto, segurança pública também não existe aqui. Não, aqui tá muito difícil. Várias casas sendo assaltadas, meu comércio já foi assaltado também. A gente teve que providenciar a grade aqui. Então é complicado, precisa de mais segurança, tá atento mesmo. A região, que é um bairro residencial, tem pouco comércio, então passa pouco carro, né? Pouco movimento. Então isso contribui para a criminalidade aqui no setor também. Show. O telejornal La Voz de Goiás não para. São 7 necessidades de bairros mostradas todo domingo em nossas visitas das 9 horas da manhã até as 6 horas da tarde e às 7 da noite aqui na Central CAD. Comunicação e monitoramento da cidade, nós mostramos. Uma notícia estadual. A propaganda Goiás na frente, que deveria ter a Polícia Federal atrás,
A propaganda mais cara, mais mentirosa, mais escandalosa da história do estado de Goiás, que tem no comando o maior mitômano da história de Goiás. Mitômano é quem tem compulsão por mentira, o governador Marconi Perillo, ou Marconi Perigo, tem aqui uma realidade que o Brasil inteiro tomou conhecimento e a imprensa, se quiser informar, informa. O estado de Goiás caiu para a 13ª posição no ranking de competitividade dos estados brasileiros. Números oficiais. Onde o nosso estado de Goiás piorou mais? Primeiro, segurança pública, 49%. Segundo, solidez fiscal. Também, com tanta isenção fiscal, basta lembrar da Friboi, 1 bilhão. Potencial de mercado, educação, infraestrutura, sustentabilidade social e o sétimo item dos piores, onde pioramos mais no estado de Goiás, eficiência da máquina pública. Até porque o que fazem com a máquina pública, com o seu dinheiro público, neste ano de 2017 em especial, o que se gasta, o que se jorra dinheiro tudo pelas eleições do ano que vem, pois se não fosse o motivo eleição do ano que vem, o estado já deveria estar agindo assim desde o primeiro ano do mandato de Marconi e Perillo, no primeiro, no segundo, porque só agora no terceiro, faltando um ano para a eleição. Se estão gastando tantos bilhões agora, imaginem no ano que vem. Vamos continuar no residencial Olinda, na região oeste, pois moradores pedem para revitalizar uma praça de 3 mil metros quadrados. Manda pro ar. O mutirão que o Iris não pode ver, o Cajuru mostra, colabora e pede solução. Domingo 1º de outubro, residencial Olinda. Veja o tamanho dessa praça de quase 3 mil metros quadrados. Está assim jogado às traças há 7 anos. Iris e Paulo Garcia prometeram revitalizar a praça para os moradores da região. A criançada brinca no final de tarde, lota a praça. A outra preocupação é a falta de segurança pública. As casas estão sendo assaltadas. A PM e a Guarda Municipal não têm estrutura para assegurar o setor inteiro. E assim vão os moradores, vão levando a vida a cada dia. Dudu Aritana, a voz dos bairros, com a meta de visitar 500 bairros. Eu estou aqui com a Sebastiana, moradora do residencial Olinda. Aqui na aquela praça está quanto tempo daquele jeito ali, praticamente abandonada, sem nenhum lazer para vocês moradores? Tem mais de 5 anos que nós estamos lutando para colocar alguma coisa, um parquinho, uma academia, e aí o pessoal vem aí, olha, fala que não pode porque lá é esse meio, vai ser outras coisas do governo público, mas até hoje não fizeram nada, puseram simplesmente um banco do lado, o pessoal juntou e colocaram os bancos. Mas nós estamos querendo ver uma pracinha para as crianças. Aqui tem muitos moradores, muita criança, cachorro, o pessoal vai passear com os cachorros na coleira, as crianças vão querer brinquedo, não tem. E está 7 anos desse jeito, parado? Muito tempo mais, 7 anos. E vocês pedindo? Pedindo, indo até dos vereadores, dos políticos, todo mundo, e nada. Pegamos a nossa assinatura, veio um assessor de um político aqui, pegou a assinatura de todos os moradores, aqui tem muito morador. E a questão da segurança pública do bairro, como é que tá? Tá horrível, tá tendo assalto aqui, à tarde o pessoal sai para trabalhar, eles estão entrando nas casas, entrou semana passada na casa de uma amiga minha ali embaixo, estão entrando mesmo. A polícia passa aqui, ó, e quando nós entramos no grupo, pede reforço, é muito demorado eles aparecerem, o ladrão já foi embora e não adianta.
A Voz de Goiás não para neste domingo seu telejornal especialmente dedicado aos bairros de Goiânia. 1 de outubro de 2017, outra notícia estadual. FCO busca por recurso cresce 88% no ano. De janeiro a agosto foram liberados 1 bilhão e 700 milhões mais do que 2016 todinho. Vamos ao setor Vale do Araguaia, em Goiânia, agora. Entulho, lixo, a Avenida Agar dos Passos, a praça do conjunto habitacional Aruanã. Ela está abandonada há 7 anos. Manda pro ar. O mutirão que o Iris não pode ver, o Cajuru mostra, colabora e pede solução domingo 1 de outubro, região oeste de Goiânia, conjunto habitacional Aruanã, Avenida Rio Araguaia. Aqui existe a praça de esportes com a quadra poliesportiva e academia ao ar livre. Mas parece um filme de guerra, a quadra totalmente destruída e simplesmente há 7 anos está assim, totalmente abandonada. A 2 quilômetros daqui, setor Vale do Araguaia, Avenida Agar de Passos, cheia de entulho e lixos. Até quando a Prefeitura de Goiânia vai trabalhar de verdade em prol da população? Me engana que eu gosto, prefeito. Dudu Aritana, a voz dos bairros, com a meta de visitar 500 bairros. E agora uma pausa nos bairros para uma rápida notícia nacional. Atenção, vem aí Silvio Santos? Não. Vem aí Eduardo Cunha, até porque nem posso comparar. O presidente da Câmara Federal, ex-presidente, cassado por mentir em CPI, por corrupção, um dos mais corruptos deputados federais da história deste país, do PMDB do Rio de Janeiro, Eduardo Cunha, que já até apanhou de uma senhora de idade no aeroporto do Rio de Janeiro, ele está preso. E atenção, Eduardo Cunha, Lava Jato, se diz pronto para revelar tudo o que sabe. O ex-presidente da Câmara dos Deputados afirmou que o juiz Sérgio Moro julga por convicção e não por provas. Isso é grave, pois esta declaração dele nos leva à seguinte dúvida: será que ele vai revelar realmente tudo o que ele sabe? Ou já deram uma milionária propina a ele, como da vez anterior, através do corrupto Joesley Batista da Friboi, quase 20 milhões. Ele recebeu através de sua mulher, Cláudia Cruz, ex-jornalista, que deveria, mas não está presa, pois ela é tão corrupta quanto ele. Será que molharam a mão da Claudinha novamente? Porque não tem como levar mala de grana na cadeia onde ele está. Será que ele vai poupar Michel Temer? Vai poupar alguns tubarões da política? Porque saber, ele sabe de tudo. E aí ele diz que vai revelar, mas ao mesmo tempo critica o juiz Sérgio Moro, dizendo que ele julga por convicção e não por provas. Fica a dúvida, vamos esperar pelos próximos dias a delação premiada deste bandido Eduardo Cunha. E agora chegamos ao setor Novo Mundo. Árvores, chuvas, acidentes, prefeito Iris, preste atenção, manda pro ar. O mutirão que o Iris não pode ver, o Cajuru mostra, colabora e pede solução domingo 1 de outubro. É, amigo, de imediato aqui no setor Novo Mundo. Aqui é um verdadeiro tapa na cara dos moradores. É só chegar às chuvas e a dança dos motociclistas. E ciclistas
começam. É a famosa árvore do jamelão, que ao cair no asfalto fica super escorregadio e causando vários acidentes. Há mais de 7 anos, moradores pedem a retirada total dessas árvores e nada é feito. E a dança com o jamelão continua. Brincadeira! Estamos aqui no Jardim Novo Mundo, na Avenida Santos. Estamos aqui com o Agnel. Agnel, há mais de 20 anos, esses jamelões estão atrapalhando vocês, moradores. Rapaz, realmente atrapalha demais. E derrubando motoqueiros, sujando a rua, entendeu? E nós temos aqui problemas e mais problemas. Eu fico pensando assim, prefeito, cadê o mutirão da região leste? Eles pintaram aqui porque teve um evento aqui próximo ao Serra Dourada. Mas só pintaram e deixaram nós aqui, ó, com esse problema, né? Sem meio fio, não tem essas árvores caindo, esse tal de jamelão caindo no motoqueiro. Vocês estão esperando o quê? Mortes acontecer? A gente paga. E não adianta vocês vir depois ficar aqui pensando que a gente está perseguindo o prefeito, que não estamos não. Nós estamos cobrando. Se nós votamos, nós temos que cobrar. Então não vem com perseguição com moradores aqui no Jardim Novo Mundo, achando que a gente está querendo fazer chaqueta, né, com a cara do prefeito. Prefeito, vamos trabalhar. E se é para trabalhar, se teve o seu voto, aproveite ele. E aproveite desde agora, porque realmente Goiânia está no lixo. Agnel, você também estava me falando da questão da BR. Vamos ali virar um pouquinho. Olha, a questão da BR é o seguinte. A água da BR-153 desce toda na Avenida Santos, aqui na quadra 26. Quando ela desce lá para cá, não tem meio fio. Lavando a terra da ilha, vai tudo para a porta da minha casa. Tem dia que eu tiro dois carrinhos de terra aqui da porta, no qual não adianta ter o asfalto, mas o asfalto está todo sujo. A mesma coisa acontece com a rua, na Avenida Taubaté. Fora dela, se vocês vierem aqui, tiver boa vontade, a equipe do prefeito tiver boa vontade de vir aqui, vocês vão ver que está sem meio fio. Quando chove, joga a terra todinha pro meio da rua. Aí vem cá, adianta asfalto? Adianta você lavar seu carro, se o seu carro está todo sujo? Não adianta, né? E você estava me falando que você já ligou várias vezes para a CEINFRA e nada resolvido. Nada resolvido. Eu gostaria de saber até a equipe da CEINFRA, por quê? Que quando as pessoas ligam lá, eles ficam fazendo... demorando a atender as pessoas. Gente, não demora, não faça isso, não brinca. A nossa arma é o voto. Então, portanto, se vocês brincar, vocês acabam com toda a prefeitura, acabam com o próprio emprego de vocês. Vamos trabalhar a equipe. Pequena pausa nos bairros de Goiânia neste domingo, 1º de outubro de 2017, na edição de A Voz de Goiás. Todo domingo às 19h, programa exclusivo de bairros. Aqui nas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial. Granizo cobre a BR-060 em Goiás, na cidade de Abadiânia, após temporal. Trecho da rodovia com até 5 centímetros de gelo sobre o asfalto e teve interdição devido à queda de árvores. O asfalto do estado de Goiás já é sonrisal, imagine na chuva. Voltamos aos bairros e chegamos ao setor Fim Social, terminal de ônibus. O atraso em algo, prefeito Iris, tão simples. Por isso lhe presenteei com o livro Obrigado pelo Atraso, de Thomas Friedman. Tomara que o senhor aproveite dele. Será bom para a sua gestão pública e eu torço sinceramente por ela. Setor Fim Social, manda pro ar. Cajuru, seu empregado público, reforma do terminal de ônibus do setor Fim Social está com a obra atrasada. Usuários de ônibus que utilizam o terminal leste, o antigo terminal de integração na região do Fim Social, está reclamando da falta de segurança no local e dizem que a ação de ladrões é comum, principalmente à noite. Conforme o relato de passageiros, com a falta de policiamento e iluminação no local, os criminosos deitam e rolam para roubar os passageiros.
A reforma do espaço é considerada urgente pelos usuários do transporte público, que relatam diversos problemas. São visíveis as mudanças no terminal, desde o início da reforma do novo espaço para passageiros e principalmente para os ambulantes e para quem passa por ali todos os dias. Podem receber as operações provisórias que foram feitas. A reforma, que teve início em janeiro deste ano, ainda está em andamento e tem previsão para ser concluída em outubro de 2017, segundo a empresa de transporte público. Eliane, quais as dificuldades que você encontra aqui no terminal do Recanto do Bosque? Ah, precisa de muita coisa, né? Segurança, mais ônibus lá para baixo, no Estrela. É, precisa de uma reforma, né? Com a paralisação aqui do BRT, prejudicou muito aqui o terminal? Prejudicou bastante. Os ônibus demoram demais. Segurança? Também. Precisa muito. É, eu estou vendo aqui que é muita poeira. É, eles deveriam providenciar, né, a reforma urgente desse terminal. É, precisa, porque está demorando. Seu Lúcio, esse terminal aqui do Recanto do Bosque tem que passar por uma reforma urgente. Gente, né? Porque é necessidade, né? Tá chegando a chuva, vai molhar todo mundo aí, ó. Melhorar o terminal, os ônibus, o horário também, muito difícil. Passa muito tempo na fila aqui esperando o ônibus chegar. Entendeu? É muito cansativo. Então eles fizeram só um paliativo aqui que não dá certo na chuva. É verdade. Vai molhar todo mundo aí, ó. Essa promessa do prefeito de fazer a feira coberta aqui na Vila Mutirão é antiga. É, muito antiga. Mas até agora não chegou nenhuma benfeitoria para nós, não. É que nós trabalhamos só na chuva, sem banheiro, sem segurança. Aqui nós corremos risco de vida. Nós é assaltado aqui nessa feira. Não só nessa, mas em todas as feiras da região noroeste. Então a feira para a senhora aqui à noite é um risco. É. É complicado para a senhora? É complicado, mas é um risco que nós temos que correr todos os dias para sustentar a nossa família. Na época da chuva aqui, sofre muito? Sofre. O vento é forte, carrega as tendas, rasga a tenda. E a senhora pede para a Prefeitura de Goiânia segurança? Segurança. A Guarda Municipal está atuante? Nós pedimos segurança aqui na feira, porque aqui muita gente já foi assaltada aqui. E não tem negócio de dizer assim, é só quando está terminando a feira, não. A feira está funcionando. E os ladrões chegam, metem a arma e tomam tudo. Senhor Defino, qual é a reclamação que o senhor tem aqui com essa feira na Vila Mutirão? Eu tenho a reclamação porque o primeiro que o Iris prometeu lá na minha casa, na reunião na minha casa, por fazer feira coberta em todas as feiras da região noroeste. Ele, que ele prometeu na minha casa, lá na casa da Ramundinha, na casa do Delfino, a dona Iris prometeu, nunca cumpriu nada, nunca nem ele veio na minha casa quando ele veio pedir voto. E ele prometeu para fazer todos os benefícios da região noroeste, para nós aqui, nunca fez. Nem segurança, nem banheiro, nem nada. Nunca mostrou nem a cara. Nem a dona Iris também nunca veio aqui. Seria interessante a feira coberta aqui? Muito bom. É muito bom, porque o que a gente passa aqui, vento derruba, é tudo um escândalo aqui. A gente trabalha porque é o jeito. Outra pausa no programa exclusivo de bairros aqui em A Voz de Goiás, neste domingo especial do programa, às 7 horas da noite, começando sempre, além das entradas ao vivo que fazemos durante o dia de todos os domingos, sem termos falhado em nenhum domingo deste mandato. Nestes 9 meses, entramos agora no 10º mês de mandato como seu empregado público 100% antipolítico e prazerosamente voluntário. Nesta semana apresentaremos as 7 instituições carentes, sérias, reconhecidas em Goiânia, que estão abandonadas há mais de um ano pela Prefeitura Municipal e que merecerão nossas doações salariais do Gabinete 44. Nesta semana, também, atenção, da Justiça poderá vir uma denúncia grave, causando até improbidade na Secretaria Municipal de Educação.
algo ilegal está acontecendo. E eu, inclusive, alertei o prefeito Iris, frente a frente com ele, ao vivo, publicamente, na sua prestação de contas da última sexta-feira. Penúltimo bairro deste domingo, setor Brisas da Mata. Alunos, prefeito Iris Rezende, pedem simplesmente socorro do Duaritana, Paulo Renato, Marco Alexandre Paim, Gabrielo Cruvinel e eu mandamos pro ar. Cajuru, seu empregado público, domingo 1º de outubro. De imediato, setor Fim Social, onde fica o Clube do Povo, que atende idosos e crianças de toda a região, principalmente no período de férias, onde a criançada faz a festa. Mas nesses últimos anos, a situação do clube não está nada bom. A falta de segurança é total e a limpeza não existe. Vândalos estão acabando com o clube e pais de alunos e frequentadores pedem segurança da Guarda Municipal da Prefeitura de Goiânia. Dudu Aritana, a voz dos bairros, com a meta de visitar 500 bairros. Agradecidíssimo. Seu Miguel, o senhor é frequentador aqui do Clube do Povo. Exato. O que está precisando hoje o Clube do Povo? Precisa de uma base de vigilância para nós aqui, porque no fim de semana prolongado que tive aqui, nós viemos todo mundo para praticar a hidroginástica e a natação e foi obrigado a voltar todo mundo, porque os vândalos invadiram aqui, sujou as piscinas tudo e fez a maior bagunça aqui dentro. Aí nós precisamos de um apoio da vigilância, da guarda, quem puder fazer para a gente, para poder ajudar na segurança. Ajudar na segurança, eles estão invadindo aqui e acabando com o clube. Isso. E a questão de infraestrutura do clube, como é que tá? Não, para nós está ótima. É só a questão de segurança. Administração, só falta de segurança. No fim de semana, às vezes, um guarda só ali, quando ele vê aquele monte de gente fazendo bagunça, ele não vai enfrentar, que ele vai apanhar desses vagabundos aí. Luciano, qual é a reivindicação que você pede para o Clube do Povo? Olha, o que mais a gente precisa hoje é de segurança, né? Uma base da guarda. Para poder estar olhando o clube, meu clube hoje a estrutura é muito grande e muito boa. E também precisa de mais dois professores aqui para dar aula de karatê e mais de diversas atividades. Então precisa mais de um professor para hidroginástica, professor para colocar mais um esporte, que seja karatê. Hoje no momento precisa de karatê, né? Porque de hidroginástica já temos dois. Mas aí precisa de karatê, às vezes de futebol também. E mais segurança. A segurança para o clube é essencial. Última pausa antes do último bairro aqui em A Voz de Goiás. Todos estes vídeos com as necessidades de cada bairro vão amanhã para a Prefeitura de Goiânia, na assessoria do prefeito Iris. Ele vê sempre, semanalmente, muitos vídeos destes. Já apresentaram solução do prefeito e fazemos no sentido de colaborar. Às vezes, quando há uma crítica, nem é minha, é dos moradores. Eu apenas apresento a voz dos bairros com toda a minha equipe, comandada pelo Dudu Aritana, voz dos bairros. E nesta pausa, a última notícia é ruim em todo o Brasil. É o triplo. É a taxa de luz, de energia. Vai para R$ 3,50 a cada 100 kW por hora, o triplo, R$ 3,50. Último bairro que nossa equipe visitou neste domingo 1º de outubro de 2017 foi o setor Vila Mutirão. Segurança, infraestrutura, feira livre, manda pro ar. Cajuru, seu empregado público, é emergência. Feirantes pedem segurança e infraestrutura. As feiras livres fazem parte da cultura e do dia a dia de Goiânia, além de significar geração de renda para muitos trabalhadores. É um lugar tradicional, onde muitas donas de casa abastecem as suas despensas. Mas a falta de limpeza, assaltos frequentes
e a falta de organização tem colocado a infraestrutura e a segurança desses lugares em xeque. Muitos feirantes relataram descaso, aproveitando para pedir mais atenção dos órgãos públicos. A situação da Feira da Vila Mutirão não é muito diferente, como conta José Alves Vieira, conhecido popularmente como José da Banana, que já foi assaltado duas vezes em sua barraca. Apesar da feira estar bem localizada e ainda ter um movimento muito bom, o José da Banana pediu melhoria na infraestrutura como uma cobertura para os feirantes. O presidente da Associação dos Feirantes e Ambulantes da Vila Mutirão, Marinho Silva, disse que é necessária a presença da Guarda Municipal e da Polícia Militar para dar assistência ao trânsito e à segurança no local. Além disso, ele pede que os banheiros usados pelos feirantes sejam abastecidos com material de limpeza e também receba manutenção. Juscileia, quais as reivindicações que você pede para o prefeito na feira aqui da Vila Mutirão? Para ele cobrir aqui, para ficar bom para nós, refrescar, banheiro, ficaria bom. Segurança? Segurança, estou precisando demais de segurança. Essa promessa é antiga, aqui da fazer a feira coberta. É, antiga. Seria interessante a feira coberta aqui. Seria muito interessante. 3. E assim concluímos mais uma edição especial de domingo dos bairros. 7 necessidades, como fazemos todo domingo, das 9 da manhã às 6 horas da tarde, pelas 25 redes sociais do Cajuru, na internet mundial e com seus comentários à vontade no facebook.com/CajuruGoiás. A partir de amanhã, continuem através do meu WhatsApp pessoal 982-384444. Por ele, mandem mensagens de texto com as necessidades de seu bairro. De segunda a sexta, levantamos as maiores necessidades e aos domingos fazemos as reportagens parlamentares e jornalísticas. Um ótimo e iluminado final de noite de domingo, 1º de outubro de 2017, a todos e todas em Goiânia, Goiás, no Brasil e fora do país, agradecidíssimo pela audiência. E amanhã, 5 horas da manhã, nas ruas, 6 horas da manhã, no gabinete 44.